Qual a minha cor favorita? É um teste personalizado. Pô, tá fácil ganhar dinheiro no TikTok, é só responder essas perguntas aí. Porra, mano, minha cor favorita? Cara, depende, eu não sei qual é a minha cor favorita. Vocês definem a cor favorita de vocês em relação ao que você mais gosta e usa, ou ao que você mais considera? Porque se for o que eu mais uso, eu acho que é preto, mas o que eu mais considero é roxo. Trust in Dice. Trust in Pimpimenta, vale a pena. Meu amigão tá bot, trolando. Você trola, eu me divirto. Acabei de chegar na academia, você tá bem? Tô bem, velho. Mano, abri o Instagram já quando eu acordei, mano. Eu vi o Paulo Muzi, velho. Pô, o cara tá shapeadaço, mano. Vai tomar no cu, velho. Caralho, o fã do Dudes tá arregaçando essa Camille. Ah, velho. Vai tomar no cu. Eu tô campando o Aiel. Vou fazer um vídeo no YouTube. Campei o Aiel e olha no que deu. Eu tô campando o Aiel porque tá jogando igual animal, velho. Caralho. Toda hora trocando com alguém, velho. Por isso que eu tô campando o Aiel, velho. Porra. Sacanagem, velho. Não sei lá, velho. Qual que é a brisa dos caras, velho. Pimpimenta. É uma lenda. O quê? You shoot me down. O quê? Mas o quê? E quem será que é mais troll, o Thresh ou o Nautilus? Ou ele é ali, o Nautilus? Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Matheus Furlan. Pode denunciar, rapaziada. Criminoso. Liga pra polícia. Tá solto, hein? Andando livremente por Summoner's Rift, cometendo atrocidades. Rapaziada, recadinho rápido. O sub tá R$7,90 e Prime é de graça. Escorreguem. É o Pimpas, caralho. Morreu. Pimpimenta, amigão? Caralho, tá curando pra caralho, um filha da puta. Hein? Vou fingir um gank, ó. Olha o bobo esperando ali. Poema que fiz do coqueiro, quero couro. É o server da TT. Quero uma cocada. Ah, tá lá, velho. Da sua boca, quero um 64 beijo. Slots, da velho. Da sua língua, uma chupada. Conquistei, fala ai. Ele é ridículo, né, velho? Aê, olha o canal. Opa, valeu pelo sub, Victor Garcia, meu parceiro maravilhoso, lindo. O cara tinha mais de 1 milhão de streamers pra dar o Prime, ele deu aqui, rapaziada. Que privilégio, obrigado, irmão, de verdade. Um beijo. Olha só esse nome. Puta merda. Porra, esse aqui mereceu, velho. Não. Sinta pressão, neném. Vai chegar os Aielet aí, mano, perguntando por que tá gankando meu Aiel? Pro crime agora, gankar streamer, pro player. Você não é louco. É sério que você tentou acertar esse skin em mim, seu filho da puta? Mano, por que, que o Zed tá top, velho? I'm not in my domain, I don't speak. Oh, caralho. Boa, Juninho, filha da puta. Caralho, dei um K, mano. Ô, Xanaína. Porra, aí tá de sacanagem, hein, meu parceiro. Pimpimenta, você tá gankando meu anelzinho. Pimpimenta, por que, que você tá gankando um anel mesmo? Look at the moves, look at the plays. It's Pimpimenta from Brazil. The player from Brazil. Oh my God. That was incredible.
Nossa, rolado. Rolado. Tomou uma rolada na cara. Aí, rapaziada, pode dar FF aí. Aí, Elzinho vai pro YouTube. Não porque eu estompei, e sim pelo clickbait, né, rapaziada? O canal de clipe pode, porque eu não posso. Estompei o Aiel, fiz ele chorar. Significa que ele chorou. Eu pensei que ele chorou, mas ele não chorou, mas no título eu botei que ele chorou. E aí eu vou segurar o quê? A rapaziada, como? Gameplay de altíssimo nível. The best gameplay in Brasil, Chacos Mon no Rules. Oh yeah, oh yeah. Rapaziada, esse vídeo vai pro YouTube, hein? Todo mundo dando sub aí pra aparecer, hein? Bora, 7,90. Já dá o sub e divulga seu negócio. Se eu for lá, vou morrer. Ah, eu vou lá, eu vou ter que descobrir isso aqui. Ó! Oh! Pimpi positivo de Chaco. Milagres acontecem. Ah, muito roubado, né, esse herói? Cara, eu tô gostando de jogar sentado nessa posição. O problema é que eu acho que vai prejudicar minhas costas, velho. Amigão? Você está fechadone com o pronome Nelfre? Pô, fechadone com o gameplay de alto nível. Pimente. Pimente. Elu, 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 elu. Caralho, o cara saiu vivo. Ele arrombado saiu vivo. Eu nunca gostei de você e sempre quis te dar um tapa com as costas da mão. Hoje, primeira vez na sua live, tô gostando. Então aproveita, velho, e já dá aquele subzão. Eu também nunca gostei de chocolate, velho, quando eu nasci. Aí eu comi, gostei e gosto até hoje. Nada como conhecer. O ciclo da vida, né, velho? A gente não gosta de nada nem ninguém até conhecer. Impressionante. Quer dizer, nem sempre, né? Salve, vídeo. Bi. Bem? Tá. E isso, Pimpimenta, te basti player of the Chaco, a mais linda gameplay. Oh, thanks, bro. Thanks, appreciate. That's very cool, very nice to hear the viewer from Brazil saying that he likes the gameplay from Brazil. Oh, yeah. Opa! Undead for Iron. Valeu pelo sub aí, lindão. Então, o rugoso um dia entra pra... A vida desse corno, velho! Porra! Hi, YouTube! Hi, hi! O hype dessa build aqui é quando você fecha o gumizão, tá ligado? E você ganha passiva de acerto crítico. É muito difícil, é uma build muito cara, velho. A GG não, deixa eles sofrerem. Vem aqui, Glockzinho, vem aqui. Editor, ó. Lança brabinha, te amo. GG. 17/1 é prata, sim. Vai participar da greve na Twitch na segunda? Não posso. Mano, os meus subs, que na verdade é o meu chefe, não autorizaram. Ou autorizou, tá liberado, dia de folga. Todo mundo dá sub na terça. O cara quiser me dar o sub na segunda, eu vou ter que abrir a live segunda, porra. Cara, tá na hora de eu jantar, eu acho. Jungle Gap, pra caralho. Top Gap, na verdade.